Salve, salve, galera, em clima de festa, tá rolando o Joia em Cascavel. Quero parabenizar aqui o meu secretador de cara, Dani Mestre, aí, ó. Joia Oeste, um forte sucesso, cena realizada pela cidade de Cascavel. E, claro, sucesso total, né, cara? Sucesso total. Queria começar agradecendo ao Serginho e as demais autoridades que nos apoiaram aí pra gente trazer esse evento pra Cascavel. É o maior evento universitário do Oeste do Paraná, movimenta cerca de 5 mil pessoas. Foi show de bola, conseguimos rodar neste final de semana. Queria agradecer. Estamos juntos. Obrigado pelo carinho. Importante demais. E também agradecendo aqui o secretário Carlinhos, o Júlio Reiser, o prefeito Paranhos. Cara, mas que legal, muito bem organizado. São quantas atléticas envolvidas nesse evento do Joia? Temos 16 atléticas de toda a região: Toledo, Foz, Marechal, Palotina e Cascavel também. Maravilha, meu irmão, parabéns. Vida longa ao Joia e conte sempre com a gente. Estamos juntos. Beleza, moçada? Forte abraço. Confia aí.